Esses meus dois inscritos estão competindo por uma vaga no desafio que vale R$1.500. Esse desafio aqui é uma corrida e quem chegar no final primeiro vai conseguir ganhar a vaga. Esse mapa foi feito pelo Vicente, então ele vai liberar eles, hein? 3, 2, 1, já! Olá, já passaram pela lava, agora eu vou entrar no labirinto de teia, hein? O Barba tá bem na frente do Robinho de Gamer. Opa! O Robinho de Gamer pegou uma vantagem ali. O Barba ficou preso lá atrás. Ah, tá meio empatado agora. O Robinho de tá saindo. O Robinho de disparou na frente. Passou pela lava. Agora tem que tomar cuidado com os esqueletos. Apoio pros esqueletos. Oh. O Barba caiu. Ah, o Robinho de Gamer caiu de novo. Cadê o Robinho de Gamer? Ele morreu? Nossa, ele voltou tudo porque ele morreu. O Barba conseguiu. Selvagem.